falando por que tanto ódio que eu tenho do Manico do Parque. O Manico do Parque, no começo, eu tinha ódio. Tinha bronca dele, eu tinha bronca dele. Se eu encontrar de frente a frente com ele, pode ter certeza que eu tiraria a vida dele. Eu achava que ele me dava. A morte era pouco para ele, então eu odiava ele. Faltando um dia para me ir embora. Pode ter certeza que eu mandava ele direto para o inferno. Aquele estuprador que matou um guia lá, o Manico do Parque lá. Dá nojo quando eu vejo esse cara. Agora, faltando um dia para me ir embora, eu acabo com um desgraço desse.